Fala aí, pessoal, beleza? Eu não tô tão beleza assim porque hoje é dia de sofrer, né, galera? Sofrência maligna. E, bom, estou de volta aqui, cara. É foda, né? É porque muitos de vocês disseram que atrás do lobo grande lá, o lobo mau, o lobo que vai me matar e comer e trucidar, parece que tem uma área pra lá. E eu achei que não tivesse, né, cara? E, mano do céu, velho. Então, o que que vamos fazer? Vou tentar ir lá, né, galera? Vou morrer pra caralho? Vou morrer pra caralho. Mas vou tentar finalmente dar conta desses lobos aí, cara. É que é muito treta, é muito lobo, tá ligado? E essas porcarias ficam enchendo o saco, tá ligado? Olha lá, mano. Olha o artifício busca até umas horas, tá ligado? Uma... Caralho, ai meu cacete. Agora ferrou de vez, né? Só morre, lobinho. Cara, nada demais, tá ligado? Só passar o negócio, cara. Ai, caramba. Meu Deus do céu, tomei o gangbang aqui, cara. Tá jogando Lego, tá? Jogando Minecraft, tem um monte de view. Por que eu tô aqui, tá? Por que, tá? Por que, tá? Por que, tá? Ai, meu Deus! Saco! Ai, que bateria! Aê! Um pouquinho de suco. Beleza, vamos lá. E vai, hein? Só que não. Meu caralhinho. Droga. Eu não enfrentei o primo do Sif, né, cara? O Saf. Mas que cacete, mano. Tento bater nele e toma uma beliscada na bunda aí, ó. Para, mano. Aí. Só falta você. E o chefão agora. Putz, cara, foi mais da metade dos meus extras, velho. Putz, olha que fodão ele lá em cima, tá ligado? Só observando até. Tadinho daquele ali. Acha que vai. Puta que pariu, velho. Ai, tomei. Ai, ai, ai. Tá, será que é pra cá? Mano, vou vazar, velho. Vou sair correndo, velho. Like a boss aqui, ó. Uhul. Mano, pra que você parou pra pegar o... Olha que tem uma área aqui mesmo, tá ligado? Puta que pariu, mano. Vocês me ferraram, galera. Tem um viking ali. Ai, tem uma árvore maldita aqui. Bonfire, bonfire, bonfire. Bonfire em algum lugar, pelo amor de Deus. Ai! Puta que pariu, mano. Que é isso, velho? Ah, não, mano. Não tem um cara jogando lança aqui. Tem, velho. Imitação barata do Hawkeye Golf lá. Tá morto, né, velho? Fica aí de boa, hein. Uma alma ali, mas não quer nem saber. Ai! Não! Não, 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 mano. Ai, que cacete de agulha. Eu tô fudido, mano. Minha vida é muito. Porra, mano. Ai! Tá caralho! Não! Por favor, senhor! Só vim vender telecena! Parece que tem um bonfire em algum lugar aqui, velho. Caralho, mano, não dá. Pensa mais de 8 mil.
isso, velho? Precisava achar uma fogueira aqui, cara. E agora? Vou ter que voltar de lá? Vou sair correndo, né, velho? Obrigado, hein? Que avisou que tinha um lugar pior ainda aqui, sei lá, viu? Ai, ai. Vamos lá, né? Vamos tentar de novo aqui, fugir dos lobinhos. Tentar achar uma fogueira na tentativa e erro, cara. É assim, velho. Ai, ai, ai. Porra, mano. Caraca, que lugar maldito, velho. Nossa, não tem nenhum lugar aqui pra um bom cidadão que procura um lugar pra descansar, não? Puta, tomei no cu. Tomei no cu. Ó. Bugou, tio? Eita, caralho. Eu não tenho chance nenhuma nessa DLC, cara. Alô, otário. Ih, rapaz, chegou o primo dele. Eu já vim, já tomei no cu. Então eu vou vir pra cá. Vou vir pra... Eu preciso de uma bonfire, galera. Que aí eu posso vir, chegar aqui e explorar. Mano. Nossa, velho. Ah, aqui que a gente chega nesse lugar aí, ó. É só isso? Será, velho? Tem como dar uma explorada melhor lá, não? Ah, o item tem que valer a pena, né? Pô, não dá pra explorar lá direito, tá ligado? Porque muita coisa atrás de você, velho. E, tipo, matar tudo aquilo ali... Insanamente tenso, tá ligado? Eu não fiz a minha build de força. Eu ia jogar no PS4 lá. Só que aí... Fiquei ocupado com outros jogos. Acabei deixando quieto. Aí depois tentei arrumar uma versão no PC lá com a Namco. Os caras nem ligaram pra mim, velho. Ia jogar 60 FPSzinho. Mas tava pensando em pegar. O tempo passou. Quando eu fui ver, já tava em cima da hora aí. Acabei vendo esse personagem aqui mesmo, né? Mas... Vamos lá. Bobo bagarai, né, velho? Cadê o sapo? Sou amigo do lobo, cara. Por que eles estão me atacando? Tem a torre lá, mas lá vocês viram que não tem nada, né? Bom, acho que os lobinhos lá já não estão mais atrás de mim, né? Vem logo pra cima, velho. Fica aí. Vai me ver aqui, vai vir pra cima. Aí ele vai vir também, safado ordinário. Oh, guys! Agora você vem, né? Toma.
lobinho preparado pra me atacar, hein. Ai, caralho. Vou tentar um contragolpe, mas, né? Porra, mano! Minha nossa senhora, mano. Que bicho violento! Nossa, ela não come nada, tá ligado? Caramba, velho! Você acha que não vai pegar? Pega até! Pega muito longe, que ódio. Não vai dar certo com ele. Opa, deu. É a minha única chance, tá? Vem pra cima. Nossa, velho! De repente ele dá uns golpes com alcance imenso, né? Ai! Já bateu meus ex com um cara só até. Aleluia, mano. Vai valer a pena? Não. Meu caralhinho, viu? Meu Deus. Toma, vaca. De boa aí. Porra, se com um bicho desse no meio do gelo aí eu tô sofrendo, imagina. Nossa, caramba. Meu Deus do céu. Pau no cu lá atacando flash, tá? É o campeiro, né, velho? Campeiro. Olha o osso do regresso pra, tipo, falando, ô, mano, na moralzinha, vaza, cara. Que lugar maldito, hein, cara, pra explorar, hein? Puta que pariu, esses bichos são fortes. Demais, mano. Tem um item ali. É o otário. Sua mãe tem chifre. Errei. Pronto, tirei ele dali. Agora vamos pegar. Deu. Cara, esse item que eu queria pegar. Morri, mas eu acho que eu peguei os itens que tinha aqui. Não sei se tem algum lugar. Ah, não. Ainda tem a parte da escada, né? Mas, sinceramente, galera, não sei se tem outra coisa aqui. Porque já acho que deu a volta ali, caiu onde tinha aquele item, né? Que eu não sabia como pegar. Não sei se tem mais coisa aqui, cara. Acho que subindo a escada eu não lembro se tinha alguma coisa. Tinha aquele bichinho da Titanita. É, só falta explorar essa torre aí, mano. Acabou a pilha, tá? Ai, ai. Logo agora, gente. Matei.
Bom, galera, vamos dar uma olhada aqui, né? No resto da torre. Só que eu não sei se eu vou conseguir, cara, porque vai ter aquele grandão aqui em cima, né? Vou chamar ele aqui embaixo. Ai, puxa! Não! Não! Beleza, galera, vamos lá tentar. Eu troquei de armadura aqui, coloquei agora uma que aumenta aí consideravelmente, né, nossa defesa física, só que de quebra também a resistência a gelo, né, cara. Então é mais ou menos essa linha aí que eu quero seguir, né, colocar um pouquinho de... Que já ia ter que colocar de qualquer jeito, né. Então já aproveitei pra colocar agora. Escolhi esse aqui do expedicionário, eu acho. Mas o capacete nele é muito feio, velho. Aí qualquer esse aqui, meio boiola, mas ficou da hora. É o Ronaldinho! Otário. Pode ser eu pisar nesse véu aí, né? Tropeçar e morrer. Chuta, chuta, chuta pra fora. Yeah, motherfucker! Corre a minha agora? Caralho! Vai ter um maluco aqui em cima, tá? Tá muito triste. Fire, bonfire, bonfire. Não. Tem um item ali. Bora, hein? Posso cair lá de cima ou tentar pular. Eu posso tentar pular ali também. Beleza. Ai! Tá, vamos saber mais sobre esses filha da mãe boa, né? Mãe aí. Legal. Machado de Batalha dos Cavaleiros de Millwood. Lâmina com bênção do símbolo do Carvalho Eterno. Etéreo. Machado robusto, empunhado por grandes guerreiros. Habilidade grito de guerra. O grito de guerra único dos cavaleiros de... Né? Carreta um salto na direção do inimigo. É, não menciona aqui que deixa o cara congelado, né? Parado pra tomar porrada. Graça, machado aí. Foi esse, né? Que eles estão... Viu lá em mim. Cair agora, né? Tô só azarado. O que tem aqui, se tem a Rapunzel. E o Ravel me chuta lá pra baixo. Só itens. Um item bem perigoso aqui, né, amiguinhos? Ui, que medo, velho. Cinzas do capitão. Olha só, hein. Levar pra aquela velha carcomida lá pra comprar mais item com ela. Ui. Que medo de cair, velho. Nossa. Eu acho que esse lugar só pra isso, então, né? Eu acho. Tá, beleza. Eu acho que a gente já fizemos o que tínhamos que fazer nessa área. Né? Agora eu acho que eu posso ir embora. Eu acho que não tem lugar nenhum pra ir. Tem alguma coisa nessa torre aqui escondida aí. Passar, porque eu sou... Um escudo. Trouxa. Tô fugindo. Ó, oh, titanita cintilando. Eu trouxa. Oh, guys. Um pouquinho de fogo pra aquecer seu coração. Top. Ele é que não arranca posta nenhuma. Não consegue, né? Ai, ai. Tô caindo. Cadê? Ui! Ah.
morreu. Ah, tá, o cara caiu lá da torre. Ainda não matei o Saf nenhuma vez, né, mano? Sei lá se eu consigo, hein? Ah, não! Falou, um abraço! Eu ia tentar tirar um X1 com ele, mas, mano, na moral, velho. Aí não dá, né? Aí não dá, né, tio? Tá. Sabe aquele que sabe escolher as suas batalhas, né? Tá, então, galera. Galera, vamos lá na véia desgraçada. A véia mercenária, aquela velha youtuber. Deixa eu passar as cinzas pra ela lá, pra ver o que a gente ganha. Cara, tá. Mano, tô sofrendo muito essa DLC, cara. Não sei se é questão do level baixo também, ou se porque também, né? A maior cota que eu não jogo, cara. A DLC também costuma vir difícil, né, cara? Mas, caramba, tomei umas lapadas ali que, pelo amor de Deus, velho. Tancando cada bife, eu não tô tirando nada. Tô triste. Essa musiquinha, pelo menos, pra alegrar aí. Vê que essa música é depois quando zera, né, basicamente. Das Gracious, cinzas do capitão. passing fine ash thou hast given. Let this ash bestow nourishment. I only hope these. Ah, blá blá blá, vai, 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 vai. Blá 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 blá. Blá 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 blá. Tem de novo aqui, velho, desgraçado. Fez alguma magia que também tô. Ah, o set dos malucos aqui, velho. Deu uma. Ah, não. Tem tanta proteção contra geada assim, velho. Toma, essa armadura é muito. Sim. É muito pesada. Armadura usada pelos cavaleiros de Miwood. Peitoral de bronze queimado e grossa capa negra são adornados com o símbolo do carvalho Éterion. Éterion, sei lá. Quando descoberta, a lendária floresta de Millwood não passava de ruínas abandonadas. Nela restava só o apodrecido carvalho Éterion. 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 Havia pertences espalhados no chão, mas nenhum corpo foi achado. Esse set aqui eu tenho. Tem uma. É, mais ou menos contagiada, né? Tem. Set eu peguei completo? Esqueci. Não. Peguei, mas não é tão legal. Duelo do fogo. Cara, não tá faltando item aqui não, né? Umas coisas pra gelo. E eu acho. Bom, pessoal, mas eu vou ficando por aqui neste mais um vídeo da Sofrência Souls 3. E eu prometo a vocês que vai vir. O próximo já vai ser mais rápido que eu já, né? Vamos lá começar a segunda jornada, aqui, né? Então, é que agora eu já terminei algumas coisas, né? E agora vai dar pra jogar mais. Isso aí. Valeu. E fiquem até por aí até o próximo vídeo.